fez a precisa missão da fazer formiga essa aqui, aqui. será? É esse aqui, Rage Workshop? É, não. Fazer skill, né? É. Beleza. Consegue dar mão aí, Gompão, pra ver quantos tem aqui? Ixi, Tem deixa eu que ver. garantir primeiro aqui. É, vai aí, é. Livro aberto. Ah, eu Você tenho vai, mais uma. libera tudo que você tem aí, ó. Caraca! Eu tava forte, não sabia. Aí, ó, desce, vai ter mais um monte. Nossa, só vem. Falando, estão dormindo. Daí, estamos levando o boss assim, hein? Aí, ó. Aqui acabou, né? Não. Já fiz Tem mais? Tem. Oi, Vaguinho. Não tô entendendo nada. Ali, ó, Mas. essas aí. Eu caí, mano. Ah, Meu sim. desconecte. É aqui não, né? Nossa, Deixa eu. eu volto. Eu Aí não. volto lá, só que Tá. no boss 1 ele volta. Agora eu subo aqui. Pende. Craftar. Vai no primeiro boss, é isso que tu quer ir, é? Não, eu Encantar. continuo. Toda vez que eu tomo DC, eu Não, volto no primeiro lá. as skills não, as skills você craftar também pra quebrar, viu? Top. Eu tô aqui com quatro, Ah, viu? aqui equipar por enquanto não, Gompão. Cara, eu acho que. Dá uma olhada, você deve ter pegado alguma outra. Continuar Essa encantando, aí, a bola de fogo é. Tá vendo, ó? Você pegou uma verde ali que vai ser uma pistolinha azul. essa? É, essa Legal. aí é boa. Você vai botar ela no lugar da bola de fogo, tá ligado? Sim. Eu não tenho essa verde ainda, não. Show. Tem que ter. Vem pro boss aqui onde eu tô, tu sabe onde é o Aonde que boss? eu equipo ela? No, na do meio, né? Aí no meio, mas tem que ser a pedra do meio. A de cima do Nossa. meio. Tá. Pera aí, Demorei vou passar pra aqui. entender isso também. Tudo desce, Essa Vaguinho. aqui? É, aí clica ali em cristal de mudança Ok. e bota a verde. Não, eu só tenho o foguinho mesmo. Não, se Ah, você fez a da hora. mesma missão que nós aqui, tu tem. Tá. Vamos continuar aqui. Só não liberou lá na mesa. Então, peraí, peraí, deixa eu ver. A Tira essa primeira é o cura aí. foguinho? É. Ó, veio outra Tu cura. tem que ir lá na mesa, liberar o crafting, craftar e daí equipar. Eu que puxo o boys ou Vaguinhos? Tu. Veio duas verdes, ó, Guampão. Praga Então, comum. eu não Oi? consegui craftar as duas, Tem que mas se craftar tiver antes. os itens, você pode Ah, craftar. falta os Eu tô lá itens, né? embaixo. Depois que tu sai nesse mapa onde a Ó, gente tá, aqui tu consigo desce fazer pro essa. boys. Que é Ah, tá um. cheio de skill aqui pra me craftar, É ué. um besouro. Eu falei. Besouro grandão lá. É uma roxinha. Tá, essa é Envenenar e boa. confundir. Tá vendo pra cima. Equipar. Ele tá arrumando a peruca. Onde a gente sai nesse mapa aqui, nesse. Só um pouquinho, mano. Credo. Vai Esse não é descendo. cabelo real, tá? O Gompão, e essa de baixo aqui? Aí você pode colocar outra coisa também. Não tá vindo. Vai ser reto aqui? Ué, É, é porque você ele acha que apareceu aqui. É a tem pistolinha. que pegar mais magia de espadinha. Seria É a qual? pistolinha? Qualquer uma que não seja pistola, nem a de fogo. Tá me vendo, hein? Não. Será Essa que aqui tá? pode ser? Confunde, cause, não sei o que lá. Essa é boa, essa é boa. Ou de gelo. Só que a de gelo dá bem mais dano. Essa, né? Ah, teve. Uhum. Me Deixa eu viu então. aqui? Deixa eu ver se você acha. Aham. Aqui, Uhum. ó. Só descer aqui, ó. Aí tem um boss aqui, não sei se Agora tu. equipar. Tu já fez esse boss aqui? Eu fiz. Só que eu fiz lá em cima. Aqui no É o meio. mesmo. Clico Vai ser a aqui. mesma coisa? Você vai. Aí. Agora ficamos com as quatro, Gompão. Deu certo. É a mesma Aí, coisa. agora ficou com todas. Show de bola. Me ajuda aqui, eu E é fiz assim, isso. pessoal, que vocês fazem as skills, né? Que chama? Isso. Pra Fechou. liberar e adicionar as Olha. skills. No mapa já vão estar todos ali habilitados, né? Tô com Coisa mais diferente. cristalzinho, Fechou. minha laranjinha.